Então, gente, bora para mais um react de divulgação. Sim, aqueles vídeos que vocês aí querem mostrar a música de vocês me procuram lá no Instagram, a gente conversa certos detalhes, eu falo as condições e o react acontece. Bora fazer o react aqui do Slenderzin, mochila recheada. W/@LeninMC. Aí tem aqui a Dora Aventureira com o Botas, ambos noiados, né? Vamos ver o que que essa música tem a nos dizer. Se vocês gostarem, gente, dessa música aqui, gostarem do trabalho do Slenderzin, ele que mandou uma mensagem para mim, falou que ele faz tudo aí pro celular, tudo é autoral e tudo mais, isso é muito louvável, é uma coisa de se admirar, mas não quer dizer que eu vá abrandar se eu não gostar da música. Os links estarão aqui na descrição, tanto do vídeo quanto do canal. Agora sim, roda a vinheta. Baby girl, you're so damn fine, though. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over, I press rewind, though. Talking bands, I got it. Benjamin. Ei, gente, Luciano aqui, seguinte, bora ver de qual é que é dessa mochila recheada, né? Com certeza não é recheado de coisas boas, ou então de coisas saudáveis, mas enfim, bora ver de qual é que é dessa música bem agora. Ela tá com um Monster na mão, né? É girl, né, pelo visto. Eu sempre saio de mochila recheada. Manda nas costas que ela sempre tá pesada. Super Bowl, comida de trap. Floresta mesmo. Jogo tudo no Monster. Nos rolê fico de cantão. Mas se cruzado com a pau na mão. Trap batendo, tô nem ligando não. Era rio pra mim? É só botar tanto. Arrastei, calcinha pro lado. Joguei na perna, eu não quero ter filho. É só tapão se tu virar de quatro. Foi na rua é que ela gosta de perigo. E na escola? Olha na minha cara. Se bobear, de novo tá cavara. Brotei aqui no Cerradão. Não cruza nossa caminhada. Vai levar bandão. Slando as suas gírias estranhas. Curtindo o momento, eu não quero ser errado. Me chame de Griff, que eu te chamo de princesa. Sexta-feira à noite, tu tá na minha mesa. Nunca vou parar, não perco o foco. Tô bem suave, eu quero o pódio. Tenho os olhos que queimam tudo. Pelo sacrifício mais profundo. Tô com a minha gangue e eles sabem de tudo. Como eu quero dominar o mundo. Filosofia da quebra, cenário 0037, arrebenta. Alguma coisa na minha mochila. Você pode checar minha mochila? Você tem que dizer mochila. Nham, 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 nham. Delicious. Ai, que mochila é girar. Você precisa das brincas. Foi na sexta-feira, no momento da minha mesma. Eu não quero ter filho, que foda essa capa. Fico de cantando, cantando. Mas eu penso que eu vou parar. Vira o foco, foco. É só botar tudo. Olhem, está na água roxa. Ah, meu Deus do céu, cara. Porra, e não é que o negócio ficou bom mesmo? Ele mandou uma mensagem pra mim, gente. Falou assim: aqui, que eu queria falar que. Eu faço tudo aqui no celular e tal, não sei o quê, qualquer coisa pra perguntar aí. E não é que a música do cara ficou legal, a batida ficou legal, a música ficou legal. Tem algumas coisas que eu queria pontuar aqui, algumas ressalvas que eu queria fazer. Isso aqui, gente, não é um especialista em música falando, é alguém que ouve música e não fica ludibriado com qualquer coisa. Eu sempre tento ver aquilo de um ponto de vista um pouco mais crítico. Para não me satisfazer com qualquer coisa.
Achei a batida legal. A letra é banal, mas cara, quantas coisas aí que são banais que não estão fazendo sucesso? É, achei a música divertida de ouvir, apesar de que tem uma letra, né? Um tanto quanto uau! Meu Deus! Né? Mas assim, aquele tu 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 tu. Achei que ficou alto demais. A voz dos caras estão cantando aqui, né? Uma coisa meio assim, meio perto do microfone. Podia ter dado uma projeção maior, até para entender melhor. Ele até falou, ah, Luciano, como é uma imagem estática, ativa a legenda. Eu não faço a gravação da tela, entendeu? Eu pego o vídeo, baixo o vídeo, coloco o vídeo no editor para fazer aí a edição do vídeo. Então não ia dar para fazer. Então assim, a mixagem, o beat, né? A edição aí, o DJ aí fez um trabalho legal. Essa junção de vocês dois aí ficou da hora de ouvir. É, a única ressalva é essa. É esse barulhinho, né? Esse tipo, esse código Morse aí que ficou um pouco alto demais. E a voz de vocês podia ter ficado um pouco mais alta para entender melhor. Mas lendo a legenda deu para entender muita coisa. Se você quiser ler a música, se você ficou com alguma dúvida, alguma coisa que você não entendeu, cara, link tá aqui na descrição do vídeo. É só ir lá ativar a legenda, que o próprio Slenderzinho foi lá e editou para colocar a legenda. Ou seja, o cara já pensou aí em você ir lá assistir ele. Então dá esse voto de confiança, cara. Ficou da hora o trap do cara aqui. Ficou da hora, ficou da hora. Gostei. Achei que ficou divertido de ouvir, assim. Um negócio que você fala assim, nó. É isso mesmo? Mas, cara, leva a vida na simplicidade, que esse é o caminho certo da felicidade. Beleza? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham assistido, tenham gostado e nos vemos nos próximos vídeos. Fiquem com Deus, que Deus abençoe e até a próxima. Tchau, gente. Fui.